prefeito Fábio Gentil recebendo um cartão simbolicamente ali do será de como serão os cartões que vão ser distribuídos aos servidores municipais. Obrigado a todos pela atenção. Caríssimos amigos, nós agora convidamos a senhora servidora há 47 anos, servindo a educação do nosso município, já educou várias gerações e que ainda hoje está na ativa, se dedicando à formação de novos caxienses. É a professora Nanda, servidora com mais tempo de serviço prestado ao município de Caxias desde 1972. Ela vai receber do prefeito Fábio Gentil simbolicamente a entrega do cartão do servidor. O primeiro cartão do servidor. Entregue à servidora professora Nanda.